worried about Rosalind. Hell, that girl knows trouble like apple knows pie. Excuse me. Boy, you be careful now about where you're touching my daughter. Oh, I'm sorry, We gotta be careful with this Rosalind situation so she don't get hurt. So, I guess the two of you haven't been formally introduced. Dad, this is... Nick, I know. You told me all about it. Failed to mention the, disability. It's kind of a new thing, sir. You seem like a fine person, but whatever dude Juliet ends up with is gonna be part of the family business. What are you gonna do? Throw magic stars at chupacabras with your tongue? Maybe, Dad. Nick's tongue is very limber. And how do you know that? She doesn't. She doesn't know that at all, sir. She has no idea if my tongue is limber. We're here. What the hell kind of place is this? It's the Fulci Fun Center, Dad, where all the kids from San Romero hang out after school. Look at this. I'll head into the building at the entrance, all right? Daddy, you go around and sneak in from the back. I'll act as a decoy, drawing all the zombies' attention towards me, while you go up to the roof where Rosalind should be. Juliet, you just made yourself a decoy. Dad, what's wrong? My little girl is a tactical genius. Your mom and me got a little something for your special day. Happy birthday, baby. Thanks, Daddy. All right, I'm off. Good luck, sir. You're gonna do awesome, I'm sure of it. Stop sucking up, son. And don't think I forgot that tongue stuff, neither. You best watch what you do with my little girl when you're hiding in the shadows. Yes, sir. Okay, sir. I think he really liked you. Wait to thank them in person. I want to play games 24/7. Hit the button faster. I need to level. Olá você, ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, Angileo que vos fala, e meu vídeo de hoje é de novo sobre Lollipop Chainsaw. Mostrar aqui pra vocês mais uma roupinha da Juliet e mostrar também aqui o centro de entretenimento Fulci. Já tem três zumbis aqui pra eu matar, uma zumbizinha lá tá jogando videogame, tá parecendo eu, não liga pro mundo quando tá jogando. Essa aqui já foi, mas vem mais, né? Agora eu já zerei o jogo relativamente curto mesmo, não tanto quanto falaram, umas 6 horas de jogo por aí. Mas como eu já disse, eu me diverti bastante. Deixa eu tentar usar aqui um combo novo que eu ganhei. Ih, caraca, já agarraram a Juliette ali. Todo mundo quer agarrar a Juliette aqui, não sei porquê. Esse é combo novo. Vamos tentar usar outro. Esse aqui é combo novo. Vamos ver se eu consigo usar outro. Esse aqui já tinha. Mas esse aqui é novo. Esse aqui que eu vou espetando tudo ali com a serra elétrica também é novo. Eu já comprei todos os combos. Já zerei o jogo, já comprei todos os combos. Não comprei... Eita, agarrou a Juliette de novo, rapaz. Pera aí. Ih, errei. Agora eu acertei. Esse combo aqui é um dos que eu mais gosto, eu já falei pra vocês. E esse aqui eu também gosto bastante. Elevador ali chegou. Vamos subir esse carinha aqui que eu salvei, vai me dar moeda. Fique esperto aqui, já no começo, porque tem pirulito ali, vocês estão vendo. Já pegar esse aqui e usar o outro. As árvores aqui, todas as árvores, soltam moeda. Se eu acertar, claro. Solta moeda árvore, solta moeda mesa. Ó, tem uma mesa ali, estão vendo? Mesa também solta moeda. Árvore solta moeda. E cesto de lixo, que não tem nenhum aqui, também solta moeda. Vamos lá para o elevador. It's going up.
E agora eu entrei no fliperama. E vai ser um joguinhozinho aqui, bem daqueles antigos. Tipo Pac-Man aqui, né? Tá aí mostrando a fase toda, meu objetivo é pegar aquela chave ali. Já vou quebrar o start e ficar de olho ali no cosplay do Pac-Man, que ele tá querendo comer a Juliette. É um cosplay de Pac-Man muito esperto, né? Deixa eu esperar ele passar. Pego a chave. E agora chegam mais Pac-Man. É um cachorro Pac-Man, né? Um bicho estranho ali. Com um chapéuzinho, tem um pirulito ali no meio, mas eu tô com a vida cheia, não vou nem me preocupar. Ai, caraca! Me viu. Quando ele me vê, fica tudo vermelho, ele fica loucão, corre mais. Aí eu tenho que ir cortando o caminho aqui. Cortando o caminho, eu digo no, na movimentação que você faz. Se você fizer a movimentação certinha, entre esses espaços aqui, você consegue correr mais que ele, consegue avançar mais que ele. Não correr mais que ele, mas avançar mais que ele, mesmo quando ele tá vermelho. Vocês estão vendo que ele corre mais que eu, né? Ó, se eu for reto, for numa reta, ele me pega. Nas curvinhas, é que eu consigo desviar deles. Mais uma chave, vambora. Ai, caraca, ó. Se eu fosse reto ali, tava ferrado, meu Deus, foge, caraca. Porra, tô me estrepando dessa vez aqui, hein? Da outra vez que eu passei, foi mais fácil. Eu vou até pegar um pirulitinho ali no meio, porque senão a casa vai cair. Deixa eu ver pra onde o bicho vai. Pronto, um pirulitinho, que a Juliette fica muito mais alegre quando ela chupa um pirulito, a vida dela sobe. Então já pega um pirulito ali pra vida dela subir. Pronto, acho que falta quanto? Nossa, falta um monte ainda. 6, 7 aqui. Acho que falta um lá do outro lado. Os diálogos são muito engraçados. Venci. Vamos lá pro gol. Next level. Eu fico até assistindo os vídeos depois desse jogo, depois que eu faço. Deixa eu mostrar. Ah, não, já veio um zumbi. Deixa eu pegar ele primeiro. Depois eu mostro. Cadê o zumbi, caramba? Ah, ele aqui. Fugiu de mim, mas já tem outro ali atrás, ó. Caramba, tentando agarrar o zumbi aqui, tô tomando uma piaba e não tô agarrando ele. De novo, esse poder maldito do inferno. Vamos, zumbizinha. Pronto. Zumbi nerd, né? Vem aqui jogando videogame. Deixa eu mostrar pra vocês com detalhe a roupinha da Juliette. É a roupa de motoqueira sexy. Ficou bacana, né? É motoqueira e é sexy. A posiçãozinha que ela faz. Bem bacana essa roupa. Eu não comprei todas as roupas ainda. Eu já comprei todos os combos, mas não comprei todas as roupas ainda. Não me torra o saco, não. Já matar esse aqui. Tem um outro combinho que eu tenho, que é usando... Ah, burro! Usei o poder em vez de usar o combo. Tá bom, já mata esses dois aqui no poderzinho. E aqui eu tenho escondido em algum lugar, se eu não me engano... Ah, ali, ó, pirulito. Eu não mostrei pra vocês, olha as lixeiras aqui, que quebrando, soltam moeda também. Então vamos usar o pirulito. Pronto, pra eu pegar mais um aqui, vambora. Mesa, eu não vou pegar, não vou perder tempo com isso, mas mesa... Vaso com árvore, essas lixeiras, tudo vai te dar moeda. Minigame de novo. X, vamos acertar os botõezinhos aqui. Se eu não acertar, ele cai, acontece algum desastre aí. Mas dá pra errar uma vezinha que não tem problema. Ah, Monique, seu boiola, para de dançar aí, faz logo o que tem que fazer. Acho que ele gostou de virar zumbizinha dançante. Dois estudantes ali pra eu salvar. Vambora, já aproveito pegando as moedinhas, claro.
Vamos ver se eu consigo usar esse poder agora. Ah, esse aqui, olha que bacana. É um combinho que eu tenho usando aquele poder da serra elétrica, que eu vou arrastando a serra no chão, que eu já mostrei pra vocês em outro vídeo. Vamos agarrar esse aqui. Pronto, salva. Vou adicionar você na minha lista de amigos à noite. Muito bacana, os diálogos são muito legais. Reparo nos vídeos aí o pessoal sempre assistindo e falando sobre os diálogos. Tem muita coisa que eu nem percebo porque não dá tempo de você jogar, prestar atenção no jogo e ficar lendo todos os diálogos. Fica meio complicado. Cheiro e pose pra descer, mas gosta de se esfregar um cano essa Juliette que eu nunca vi. Ah, muniçãozinha. Tava precisando e vou entrar em outro fliperama agora. Aí tá mostrando o esquema que você tem que fazer, que é o quê? São essas portas rosas. São com essas portas que você tem que se preocupar. As portas rosas e elevador rosa. Aqui já tem um elevador rosa. Aproveitar que esse policial tá de costas, já vou acertar ele. Pronto, esse já foi. Pega as moedinhas. Porta rosa. Elevador. É isso aí, elevador e porta rosa. Ih, caraca, agora apareceu uma galera aqui. Vamos ver. Ah, errei o combo que eu queria fazer pra ver se eu matava vários de uma vez. Vamos tentar ver se dá certo agora. Deu certo. Ganhei uma moedinha, duas moedas de platina. Matei quatro zumbis de uma vez. Duas moedas de platina. Por isso que eu não comprei todas as roupas ainda. Olha aquela porta rosa ali. Não dá pra eu entrar, né? Vou precisar do elevador pra entrar nela. Eu não comprei todas as roupas ainda porque eu preciso de moedas de platina, e vocês estão vendo que não é fácil conseguir essas moedas de platina. Agora eu desço pelo elevador, acesso essa porta rosa que eu não estava conseguindo acessar. Mais um elevador. Aqui explode tudo e tem um minigamezinho, vou ter que passar por outro minigame. Se eu errar, ela cai e eu tenho que fazer de novo, tenho que voltar e fazer de novo. As frases aqui são sempre essas, né? Se morreu, se sangra eu posso matar, e não sei o que, você já tá morto. Ah não, burro, vou ter que descer aqui. Porque tem uma parede aqui que eu não consigo passar, uma parede com a cara do Nick. Então preciso chamar o zumbi do Nick. A porta verde aí é só pras coisas do Nick. Vamos lá pôr a cabecinha nele de novo. E mais um minigame, XA. Tem até relativo bastante tempo aqui, difícil errar esse minigame. Pelo menos nessa dificuldade que eu tô jogando, que é normal. Vamos voltar, já tem um policial lá em cima, vocês estão vendo, né? E os tiros deles são poderosos. Então vamos pegar o elevador. Ele tá olhando pra mim, o que que eu faço? Eu entro nessa porta aqui pra aparecer atrás dele. Pra evitar os... Toma, olé, otário! Dou um olézinho nele, entro pela porta, saio na outra atrás dele. Só serve pra isso essa porta, né? Você não sai desse andar. Subo pro próximo andar e já vou pro gol. Ah não, o Pac-Man do capeta! Sai, Pac-Man! Comeu a Julieta! A Julieta não. A Julieta é da musiquinha. A Julieta tá me chamando. Essa aqui é a Juliette. Todo mundo quer comer a Juliette. Aê, venci. Vamos pro próximo andar. E mais um polydance. Só apertar o Y aqui pra ficar girando e ela vai matando todos os zumbis. Aqui não tem muito segredo não, tem que matar 12 zumbis, matei 3 só. Então esse polydance aí nem adiantou pra muita coisa. Bacana essa roupa da Juliette, né? Eu acho que a que eu mais gostei... mas gostei, é claro, né? Que aparece mais. Que é aquela roupa do... aquele biquíni das conchas que eu já mostrei pra vocês no meu vídeo anterior. Aquele é o que aparece mais, obviamente, né? Ficou mais bacana. Acho que depois daquele, talvez esse aqui. Tem um outro biquíni também. Outro biquíni um pouquinho mais discreto. Não aparece tanto quanto aquele das conchas, que eu não consegui comprar ainda. Você tem que ir jogando. E geralmente onde aparecem vários zumbis de uma vez... que você consegue com mais facilidade ganhar várias moedas de platina, é no final da fase.
Um zumbi do capeta. Pronto, falta um só. Esse aqui já foi. Você devia jogar dinheiro, não bomba. Lá vem um zumbi. Com a musiquinha, esse eu preciso matar, senão ele fica eletrocutando todos os zumbis. Os outros zumbis ficam todos elétricos. Aí eles me matam, dão choque. Me matam, dão choque não. Eles me atacam, dando choque. Se eu morrer, não tomo mais choque, não. Toma, zumbizinho. Olha o zumbi do El Cabong. Eu tenho uma raiva desse zumbi com violão, que ele dá uma cabongada na tua cabeça, você nem vê. Olha lá, vem ele com o El Cabong, ó. Então toma, espetada. Ah! Zumbi quis dar uma encoxada na Juliette ali. Mais um flipper. Olha que bem feito os gráficos aí nessa parte. Bem legal, né? Start! Vamos ver que fliperama é esse. A Juliette ali digitalizada. E olha só o que vai ser. Esse aí vai ser o Pong. Lembra do Pong? O primeiro videogame praticamente que existiu foi o Pong. E agora um monte de zumbi ali no meio do Pong. E dançando aí dos zumbis, né? Eu tenho que tomar cuidado pra matar eles e tomar cuidado pra bolinha ali do Pong não me acertar também. A bolinha quadrada, né? O Kiko passou o Chaves inteiro, né? Passou toda a história do Chaves procurando uma bola quadrada. Olha uma aí que fácil. Era só jogar Pong, ninguém pensou nisso, né? Ai, caraca, o zumbi elétrico. Pronto, esse tá morto. Quase que eu vou pra cima dele ali e me estrepo. E os zumbis vêm tudo dançando ali, repararam? Ai, tem outro zumbi elétrico, que asma. Tô vendo que eu tô tomando só cacetada aqui e não vi o outro zumbi elétrico ali. Aê, peguei dois ali com a arminha. Vem cá, matei o zumbi elétrico? Já não, não matei ainda não, ele ali. Pronto, agora matei. Agora eu consigo atacar os outros, né? Nem vou precisar. Nem vou precisar. Fez gol, já era. Quebrou lá a parede, dá pra eu passar. You win! Legal. Toma... Ah, olha só a muniçãozinha. Quase que eu ia embora sem a munição. Tem que tomar cuidado, olhar pra todo lado. E atrás ali daquela parede tem um pirulito também. Vamos lá pegar um pirulito. Se a Juliette ficar muito tempo sem chupar, ela fica nervosa. Pronto, pode dar uma chupadinha, Juliette. Vambora. Ela vê um helicóptero agora me pegar, né? Caraca, zumbi pilota helicóptero. Acho que é a primeira vez também que eu vejo zumbi pilotando helicóptero. Que coisa de maluco. Vamos pegar o El Cabong aqui. Esse aqui já foi. Esse aqui também já foi. Tem mais zumbi? Sempre tem mais zumbi. Zumbis são infinitos, né? Nunca acabam os zumbis. Mais um zumbizinho ali, vamos lá pegar ele. Toma cuidado nessa fase também, que ali em cima, no canto direito, tem um bilhete do Nick. Ele fica meio escondido. É ruim de ver. Aí, El Cabong, sai! Olha, disputando força comigo, El Cabong. Então toma na cabeça aí, Cabong. Olha, coquetel molotov. Joga a mãe de perna aberta também, caramba. Jogando tudo aqui em mim. Vamos pegar o bilhetinho do Nick ali, antes que apareça alguma coisa. Tá aqui, bilhetinho do Nick. Lá vem o zumbi El Cabong. Não, esse aqui é o do coquetel molotov. O El Cabong tá vindo lá atrás, ó. E errei. Toma, cabongada! Esse já foi? Tem mais zumbis? Tem mais um, Lazar. Olha eles brincando de estátua ali, que é aquilo? Essa movimentação desse combo aí, que ela agarra na chave, ficou muito bem feita. Esse jogo, como eu já falei, me surpreendeu bastante. Eu achei que o jogo ia ser muito ruim e é bem divertido o jogo. Eu gostei bastante. Tem gente que achou muito ruim, continua achando muito ruim. Eu gostei bastante. Lá vem zumbi do som de novo. Ô, Jesus. E vem uma galera agora. Então já sabe, né? Qual que é o esquema?
O esquema é pegar primeiro o zumbi com som. Cadê ele? Caraca, não morre? Morreu. Pronto, agora esses aí não estão mais eletrocutados. Caraca, eles vêm dançando, ó. Toma, lazarento. Tem mais? Sempre tem mais zumbi. Tem um monte de zumbi, não é que tem mais, não. Tem um monte. Deixa eu correr aqui. Esses zumbis dançantes aqui agora estão complicados. Ó, o cara já veio na cabongada de novo na minha cabeça ali. Aê! Mais uma moedinha de platina. Lá vem o cabong querendo me acertar de novo. Toma! Ah, é só eu que não tomo um golpe desse da Juliette. De novo você, filho? Dá um tempo. Aí eu usando o poder de novo ali do bilhete do Nick. Tem um aqui, ó, ajoelhado. Ajoelhou, tem que rezar, tomou na cabeça já. Vamos lá, zumbi que pilota helicóptero. Apareceu o símbolo ali que é pra eu meter bala. Eu tenho tempo pra... Caraca, acabou a bala. Aí, acertei. Também gastei tudo que eu tinha ali de munição. Vou pegar aqui mais munição. O shopping aqui, que eu não... eu tenho mais coisas pra comprar, mas sobre vida. Combo eu já comprei todas. Ah não, burro. Eu achando que eu tinha que entrar no elevador. Vamos pra mais um fliperama. Vamos lá, agora eu tenho que subir, é tipo um... Tem negócio que o pessoal usa pra limpar por fora vidro de prédio, né? Eu tenho que subir e eu aperto o Y pra atirar, só que tem um lazarento de um desgraçado ali tacando bomba em mim. Pronto, morreu. Tenho que tomar cuidado com as janelas que abrem ali também. Enquanto eu subo aí, você já se inscreveu no meu canal? Se inscreve aí, canal Consoles Jogos Brasil no YouTube, é só clicar em inscrever-se aí a... e confirmar a sua inscrição, tudo que eu postar você já vai ficar sabendo em primeira mão. Aproveita a favorita, dá joinha no vídeo, a gente faz aquele esqueminha lá. Vocês ajudam bastante a gente divulgando o vídeo e a gente sempre trazendo aqui coisas novas e legais pra vocês. Um segundinho do tempo, não custa nada, só clicar no joinha e lá vem bomba na minha cabeça, mais bomba. O esquema é matar os caras, né? Não só desviar, porque senão eles ficam atacando bomba o tempo todo. A parte sonora... Alguém falou que a parte sonora tá muito... Foi a Solange que falou, né? Tem que dar na cara da Solange depois, viu? Como é que ela falou que a parte sonora desse jogo tá muito gay? Tá muito legal, né? Aqui ela é mais nova, ela não viveu anos 80. O pessoal mais velho vai gostar muito da parte sonora aqui desse jogo. Caraca, agora vem roda ali pra todo lado. Nossa, caiu um carro, né? Daqui a pouco é a pia da cozinha também. Vamos tomar cuidado que acho que esse carro vem de novo aí, deixa eu ver. Não, mentira que tem um cara ali que ele joga um carro em mim, é isso mesmo? E eu não consigo acertar ele porque ele tá bem no meio da janela. Ó lá, ainda bem que eu destruo o carro. Corre, meu Deus, corre, senão ele tá com outro carro na minha cabeça. O cara tá com um carro pela janela, você já viu uma coisa dessa? O outro tá com a vaca. Caraca. Jogo completamente maluco, né? Eu tava falando até sobre isso esses dias. Ó, vai cair um negócio na minha cara. Ai, caraca, que asno! Puta, morri, que jegue! Eu vou continuar daqui só pra vocês verem o final da torre. Mas também já vou me despedindo de vocês. Um abraço a todos. Era isso que eu queria mostrar por enquanto. Querendo saber mais, já sabe, só me adicionar no Twitter, que eu tô sempre falando com todo mundo no Twitter. Tem todas as informações aqui na descrição do vídeo. Só clicar na setinha aí embaixo do vídeo no YouTube, que você vê todas as informações. Caraca, essa rodinha é chata. Vamos destruir ela, que fica bem mais fácil. Matar esse cara aqui que tá com a bomba também, lazarento. Não é difícil essa parte não, eu morri de vacilo, é só não ter pressa. Esse jogo é assim, não pode ter pressa não. Se tiver pressa... E eu errei a rodinha. Completamente maluco, né? Eu já falei, eu gosto de jogo maluco. Eu gosto de jogo
E caraca, que é isso, meu Deus? Que reproduz a realidade também. Mas eu gosto também de jogo que sai completamente da realidade, né? Eu gosto de jogo simulador, mas também é bacana um jogo que você consiga sair completamente da realidade. Não é também a função, essa função dos jogos, você poder fazer o que você não faz na vida real? Então vambora, tô chegando no final, galera. Agora sim ninguém me segura!